Olá você que acompanha tvverbo.com no YouTube, no Facebook. Você que está acompanhando a gente também na rede fm.com.br todos os dias, às 11 da manhã e às 18 horas. Nós recebemos aqui de um ouvinte, o Ricardo de São Paulo. Ele questiona conosco a seguinte pergunta. Olá, queria tirar uma grande dúvida no Evangelho de Cristo. Sei que existe um só Deus, um só corpo e um só Espírito. No entanto, no livro do Apocalipse, diz que Deus tem sete Espíritos. Gostaria de tirar essa dúvida. Então, o Ricardo, é muito simples. A questão de Deus ser um e ter um Espírito, ou um só corpo, não muda as características das qualidades de Deus. Os sete Espíritos simbolizam o estado em que ele se encontra na sua supremacia, grandeza e soberania, em que dentro dele, nele, com ele e para ele, estão sete qualidades espirituais. E essas sete qualidades espirituais são sete caracteres que nós também podemos, segundo a revelação, alcançar. Então eu vou tentar passar para você essa realidade espetacular que você está buscando, e quem sabe muitas outras pessoas já tentaram compreender e não conseguiram, e eu, por misericórdia de Deus, por graça, bondade infinita de Deus, eu até aqui tenho entendido plenamente isso e tenho pregado sobre os sete Espíritos de Deus. Então o fato de Deus ser um só e ter sete Espíritos não muda o que ele é. Sete Espíritos são sete qualidades, sete caracteres que formam o conjunto da sua infinita glória. Que coisa tremenda. Então, dentro do seu caráter, dentro da sua estrutura espiritual, lhe é peculiar essas sete qualidades, sete entendimentos, sete Espíritos. Que coisa tremenda. E isso também foi profetizado lá no Velho Testamento, pelo próprio Espírito dele, que eu acredito, muitos não acreditam, mas para mim, o Espírito de Cristo estava lá nos profetas, anunciando os sofrimentos e a glória que havia de seguir o próprio Cristo quando ele se manifestasse em terra. Que coisa tremenda. E então, toda essa majestade, toda essa glória, ela acompanha Jesus, inclusive, na ressurreição. Quando João, separado por Cristo, ele é levado para o cativeiro, ele passou por grandes provas. Uma delas, por exemplo, foi ser jogado num tonel de óleo quente, que não o queimou, que não o cozinhou, que não o fritou. Ali, eu entendo que era a supremacia da inteligência soberana de Deus, atuante com toda a sua força e poder, para que existisse a plenitude da sua glória manifesta em João, que revelaria o livro do Apocalipse, para que não houvesse dúvida de que ele mesmo se manifestou a João. Ele mesmo se manifestou a João e falou das realidades a João concernente as profecias que fez lá em Daniel, Isaías, no Novo Testamento e no livro do Apocalipse, profetizando os dias do fim hoje. Que coisa tremenda. Eu acho isso um espetáculo. Então você diz aqui, no entanto, no livro do Apocalipse, diz que Deus tem sete Espíritos. Gostaria de tirar essa dúvida. Então, eu vou identificar para você os sete Espíritos de Deus. Aqui no livro do Apocalipse, ele não está identificado, mas ele está profetizado lá no livro de Isaías. Eu descobri isso logo que me converti. E eu nunca ouvi ninguém
pregar sobre os sete espíritos de Deus. Eu nunca ouvi ninguém nem falar nos sete espíritos de Deus. Eu já tenho 25 anos de evangelho. E você, Ricardo, é a primeira pessoa que me aborda essa questão fora da igreja, que segundo a graça de Deus, eu dirijo. Então, para mim é uma honra poder falar sobre isso. Para mim é uma alegria muito, mas muito grande. Então, quero que você e todos que vão nos ouvir, nos acompanhem e possamos tirar essa dúvida com você. Tá bom, querido? Então, fique atento, nós vamos estar mostrando. Eu vou começar lendo o livro do Apocalipse com você e você vai tomar conhecimento disso muito rapidamente. Ok? Fique atento. A grande realidade que envolve os sete espíritos de Deus, no qual você aborda no livro do Apocalipse, nós vamos mostrar a você coisas importantes nesse momento para que você tenha a liberdade de participar ativamente desses valores interessantes que nós queremos abordar para você acerca dos sete espíritos que você menciona. Só existe um Deus, um só Deus, um só corpo, um só espírito. Mas, no entanto, preste bem atenção, é preciso distinguir as qualidades do caráter de uma pessoa. Veja, uma pessoa, quando ela é uma pessoa boa, ela tem boa conduta, bom caráter, você observa nela os espíritos atuantes. Da educação, a fineza, o trato, até o que envolve a realidade da sua conduta. Então você determina. É determinado pela postura, pela fala, a quantidade de espíritos que habitam numa pessoa. Em vez de falar de Deus, de falar de Jesus, os sete espíritos, eu vou falar de... Vamos imaginar uma pessoa que rouba. Uma pessoa que rouba, ela é uma pessoa má e perversa. Sobre ela estão muitos espíritos. Então você imagina, uma pessoa que rouba, ela tem uma qualidade. Ela é maquiavélica, é um espírito. Ela é mentirosa. Ela tem um espírito assassino. Mas ela tem inteligência voltada para o mal. Ela tem um espírito de falsidade, que acompanha o fingimento. Ela tem espíritos que definem o seu ser. Durante um tempo ela some e fica maquinando o mal. E na hora de fazer o mal, ela está pronta para matar ou morrer. Ela carrega consigo também o espírito de suicídio. Mas ela tem dentro dela uma fortaleza, que também é um espírito. Fortaleza para o mal. Naturalmente, que as pessoas conhecem Deus de ouvir falar, mas pouco estudam sobre as suas qualidades e sobre o seu caráter. A sua pergunta, ela me é muito oportuna, exatamente porque Deus me dá a oportunidade de falar com você e quem sabe com centenas e centenas e talvez milhares de pessoas que desejam ardentemente conhecer Deus profundamente. Quando eu me converti, eu era cantor profissional. Eu estudava tudo sobre música. Então eu estudei tudo sobre os grandes compositores, os grandes musicistas. Admirava muitos deles. Muitos deles eram a minha inspiração. Então eu buscava as características dessas pessoas. E buscava e trazia para mim as características dessas pessoas. Então, eu vejo, por exemplo, quando você tem um ídolo, você estuda as características do seu ídolo, sua personalidade, sua conduta, sua fala, sua postura, e você procura imitá-lo. Essas qualidades que você procura imitar no seu ídolo é porque você estudou. Então, a partir do momento em que eu tive a oportunidade de buscar a Deus e conhecê-lo,
evidentemente que eu me interessei por suas qualidades, por seu caráter e as características que envolve a sua grandeza. Então eu fui estudando, buscando, pesquisando. Como você sabe, e se não sabe, vai saber, eu não estudei teologia, não fiz teologia. Eu nunca li nenhum tipo de livro. Nenhum tipo de livro escrito por homem nenhum para conhecer a Deus. Eu simplesmente me coloquei diante dele com humildade e procurei buscar as suas qualidades. A palavra fala lá no livro de Oséias, né? Buscai conhecer a Deus. E quanto mais a gente conhece a Deus, mais a gente quer conhecê-lo. Ninguém se interessa por aquilo que não ama. Esse é um grande problema. A gente só se interessa por aquilo que a gente ama. Por aquilo que a gente crê, por aquilo que a gente quer, por aquilo que a gente gosta e deseja ardentemente possuir. Eu fui cantor profissional, então eu fui um homem que eu amava a música mais do que tudo que você possa imaginar. Demais. Eu amava demais a música. Eu era compositor, eu era poeta, letrista, fiz muitas canções, cantei muito a natureza. Evidentemente que a minha vida era de dedicação àquilo que eu acreditava. Quando eu me tornei cristão, em 1992, eu desci as águas do batismo, dia 15 de novembro, e logo em seguida eu fui convidado a dar um depoimento na igreja, um testemunho. E ali, sem querer, eu declarei o seguinte: olha, eu não vim brincar de ser cristão, eu vim ser cristão verdadeiramente. Então, eu entendi a partir dali que era minha obrigação estudar sobre Deus e quem era Deus. E como eu, existem milhões e milhões de pessoas que vão em busca do conhecimento de Deus. E o engraçado é que a palavra fala lá no livro de Efésios, preste bem atenção. Você vai me compreender. Você vai me entender. A sua pergunta é muito oportuna, porque da sua pergunta eu vou trazer respostas daquilo que sou e daquilo que acredito piamente. Então eu quero que você participe comigo aqui no livro de Efésios. Veja, você vai entender a minha linguagem. Presta bem atenção. Minha linguagem é essa, no verso 11, Efésios 4. E ele mesmo deu uns para apóstolos, e outros para profetas, e outros para evangelistas, e outros para pastores e doutores, querendo o aperfeiçoamento dos santos para a obra do ministério, para a edificação do corpo de Cristo, até que todos cheguemos à unidade da fé, preste bem atenção, e ao conhecimento do Filho de Deus. Há varão perfeito, à medida da estatura completa de Cristo. Então, ao conhecimento do Filho de Deus, eu fui buscar esse conhecimento. E fui em busca desse conhecimento dia e noite, noite e dia. Mas eu segui o conselho da palavra. Eu tive muito cuidado de quem eu aprendia. Esse é um grande problema. As pessoas não buscam saber de quem estão aprendendo. Só que o Evangelho ensina, olha lá. Há varão perfeito à medida da estatura completa de Cristo, para que não sejamos mais meninos inconstantes, levados em roda por todo o vento de doutrina, pelo engano dos homens que com astúcia enganam fraudulosamente. Então eu fiquei atento. Homens astuciosos, enganadores, fraudulosamente. Tudo isso eu pesquisava e analisava. E o verso 15 diz: antes, seguindo a verdade, em caridade. Então eu estudei demais essas duas qualidades, verdade e caridade. Cresçamos em tudo naquele que é
a cabeça, Cristo. Então, fora de Cristo, fora da verdade de Cristo e da caridade de Cristo, eu não estudo mais nada, absolutamente nada. Para você ter uma ideia, eu fui gerado numa igreja cujo nome era extremamente interessante. Igreja Evangélica do Fundamento Apostólico. Puxa, o nome era tremendo. Ela não existe mais. Por que ela não existe? Porque o nome dela foi negado. A essência do Evangelho foi negada. O fundamento dos apóstolos foi negado. Mas eu busquei essa essência. Como eu já falei em outras pregações, com 9 meses de igreja, eu entendia que ali não tinha ninguém. Do fundador da igreja ao mais humilde dos pastores, ninguém estava no Evangelho. E muito menos no fundamento dos apóstolos. Portanto, eu não via essa realidade chamada verdade em caridade e crescimento naquele que é a cabeça, Cristo. Foi uma fase muito difícil para mim, novo convertido. Então eu não podia conversar com qualquer pessoa e não podia fazer certas perguntas porque eu já era olhado de modo torto. De modo torto. E você deve saber, quando você pergunta muito, as pessoas desconfiam de você. É verdade ou não é? Elas desconfiam, então lhes dão respostas evasivas. Ora, para mim que fui cantor profissional há muitos anos, e lia muito, e pesquisava muito as coisas que estão aí no mundo, perguntar sobre o Evangelho para mim era simples. Eu queria saber, mas eu não tinha as respostas adequadas. Então o que eu via? Eu via os homens tentando enfiar na minha cabeça aquilo que eles queriam, suas próprias ideias. É o que eu faço, exatamente o contrário. Por exemplo, eu prego o Evangelho para os meus discípulos na igreja e mando eles examinarem e consultarem e ver se eu não os estou enganando. Eu mando os meus discípulos analisar se eu não sou um falso profeta, um falso ensinador. Eu mando eles me questionarem, eu mando eles me porem na parede, eu mando eles me fazerem qualquer tipo de pergunta que eles quiserem. Sabe por quê? Para evitar a ocasião deles dizerem que eu os estou enganando. Então existe liberdade entre nós de perguntar o que se quer e como se quer, da maneira que quiser. E eu respondo as perguntas e só respondo na palavra. Por quê? Porque eu sigo a orientação da palavra. Pedro disse, se alguém falar, fale segundo as palavras de Deus. Quer dizer, não devemos falar de nós mesmos. O apóstolo Paulo fala que o assunto do ministério dele era Cristo. O assunto do meu ministério também. Eu não estudo Padre Agostinho, eu não estudo Padre Vieira, eu não estudo Pastor A, Pastor B, Pastor C, eu não estudo livro nenhum, nenhum tipo de livro. Existe uma grande mentira que foi soltada aí nos anos 2000, 2000 e pouco, que eu sou o autor de livros. Eu nunca escrevi livro nenhum, nunca escrevi nenhuma apostila, nunca. Eu vou escrever em breve algo muito importante que eu vou deixar. Mas eu vou assinar o que eu vou escrever. Eu vou assinar. E eu vou escrever para que as pessoas possam comparar. É diferente. Eu não vou escrever em busca de glória e fama pessoal. Eu vou escrever defendendo uma tese interessante sobre um assunto muito importante. Eu vou colocar isso para todas as pessoas. Mas eu vou assinar embaixo, tá? Eu vou assinar embaixo, como autor daquela escrita. Então eu nunca estudei nada de ninguém. Nunca. Absolutamente nenhum tipo de apostila, nenhum tipo de livro. Eu não tenho curiosidades por nomes, sabe por quê? Toda honra e toda glória eu dou ao meu Deus. Toda honra e toda glória eu dou àquele que me gerou. E ao que me gerou, eu quero declarar em nome de Jesus que eu pretendo continuar sempre assim. Sabe por quê? Vou repetir, quando você tem uma receita maravilhosa e você vai fazer um bolo e você muda um pouquinho da receita, você mudou a essência. Você vai fazer um prato
ele está perfeitamente adequado com a sua receita. Quando você tirou um pouquinho do sal, você já mudou a essência. Você tirou um pouquinho da pimenta, você já tirou a essência. Qualquer pessoa que conhece demais e tem um bom paladar sabe que o prato não é perfeito. Assim é um bom vinho. Uma pessoa que conhece um bom vinho, ela sabe se ele tem qualidade através da sua essência, através do seu cheiro, da sua tessitura, do seu paladar. Assim é o evangelho. Quando nós mudamos a nosso bel prazer, aquilo que Deus falou e aquilo que está escrito, nós mudamos a essência do evangelho. Então o meu evangelho, a minha pregação, ela não consiste em palavras persuasivas, sabedoria humana, mas em demonstração do Espírito e do poder de Deus. Essa é a diferença. Então eu vou pregar para você as qualidades dos sete Espíritos que envolve a personalidade e o caráter de Deus. E vou te mostrar isso no livro de Apocalipse e te mostrar que isso foi profetizado lá no livro de Isaías. O problema é que as pessoas se interessam muito pouco pelas qualidades de Deus e muito pouco pelas qualidades de Jesus. Quando a palavra fala que há um só Deus, um só Senhor, um só Espírito, meu querido, a revelação fala que o Pai, o Filho e o Espírito Santo, esses três são um. Vamos levar você agora lá no livro de 1 João, vamos lá conosco, para você confirmar essa realidade espetacular. 1 João capítulo 5, vamos ver. Diz assim, no verso 7, porque três são os que testificam no céu, o Pai, a Palavra e o Espírito Santo. Esses três são um. O que significa? Os três têm personalidades distintas, mas caracteres semelhantes. Que coisa tremenda. Personalidades distintas e caráteres semelhantes. Características semelhantes. Nós vimos no verso 6 que fala diretamente de Jesus. Este é aquele que veio por água e por sangue. Isto é, Jesus Cristo. O Verbo que era desde o princípio, no princípio estava com Deus, e no princípio eu era Deus, e o Verbo que se fez carne e habitou entre nós, Jesus Cristo, água e sangue. Nosso corpo é formado por água e por sangue. Veja só, não só por água, mas por água e por sangue. O que significa, João está testificando dessa realidade mais de uma vez, para declarar que o Verbo se fez carne e que ele foi humano. Ele foi humano. Agora observe. E o Espírito é o que dá testemunho. Isto é, o Espírito é o que testifica e declara. Porque o Espírito é a verdade. Não pode mentir. Não há falsidade, não há dolo na revelação. O Espírito é a verdade. Ora, aí ele já acrescenta. Porque três são os que testificam no céu. Vamos analisar. O Pai, a Palavra e o Espírito Santo. Esses três são um. São um o quê? Preste bem atenção. São um mesmo Espírito. E que Espírito? Verdade. Então você pode ler, porque três são os que testificam no céu. A verdade e a verdade. Esses três são um. Um propósito. Um objetivo. Um Espírito. No verso 8 diz, e três são os que testificam na terra. O Espírito, a água e o sangue. Esses três concordam num. A verdade, a água, a palavra e o sangue, o sacrifício da cruz. E eles concordam num quê? Num propósito. Num propósito, num objetivo, num plano para a redenção humana, para a manifestação da glória. E o verso 9 diz, se recebemos o testemunho dos homens, o testemunho de Deus é maior. Porque o testemunho de Deus é este, que de seu Filho testificou. Quem crê no Filho de Deus em si mesmo, tem o testemunho. Quem em Deus não crê, mentiroso o fez, porquanto não creu no testemunho que Deus de seu Filho deu. Então Deus deu muito testemunho acerca de Jesus. Que coisa tremenda. E o testemunho é este, que Deus nos deu a vida eterna. E esta vida está em seu Filho.
Quem tem o Filho tem a vida. Quem não tem o Filho de Deus não tem a vida. Estas coisas vos escrevi para que saibais que tendes a vida eterna e para que creais no nome do Filho de Deus. Ótimo, maravilhoso. Agora nós vamos entender a essência do caráter de Deus. A essência da personalidade de Deus em Cristo Jesus. Por quê? Porque Cristo Jesus, ele veio revelar o próprio Deus em carne. Ele veio revelar o próprio Deus. Ele é a imagem e a semelhança de Deus. E você cita, coisa interessante, queria tirar uma grande dúvida. Essa dúvida não é só sua. É de muitas e muitas, e quem sabe milhares e até milhões de pessoas. Espero em Deus, no Espírito Santo, poder contribuir com você e com muitas pessoas. Essa dúvida não é só sua, essa dúvida no Evangelho de Cristo, você fala. Sei que existe um só Deus, e um só corpo, e um só Espírito. No entanto, no Apocalipse diz que Deus tem sete Espíritos. Gostaria de tirar essa dúvida. O que eu entendi? Você quer entender esses sete Espíritos de Deus. Será que não é isso? Eu creio que é. Então, os sete Espíritos envolvem as qualidades, as características do caráter de Deus. Vamos começar pelas características. O que são características? As características, meu amigo, é o que distingue. São traços que identificam o perfil de alguém. Traços, vários traços. É a singularidade, a particularidade de alguém, né? O que evidencia o caráter, a discriminação, as evidências e as revelações do ser que envolve as suas qualidades. Que coisa tremenda. O que é as qualidades? As qualidades são as propriedades, atributos e condição da pessoa, capaz de distingui-la entre outras. Que coisa tremenda. Lhes determina a sua natureza. Por exemplo, você vê uma pessoa que rouba sistematicamente, ela é distinguida de outra pessoa que não rouba. Uma pessoa boa é distinguida de uma pessoa má. É isso que essas qualidades vêm mostrando. E é isso que as características revelam. Então, as qualidades é o que permite avaliar e, consequentemente, aprovar, aceitando ou recusando qualquer coisa que depõe contra a moral ou que beneficia a moral de alguém. Você, então, analisa as qualidades desse ser, se você ama e gosta. É como aquela questão que eu falei do ídolo. Você gosta do cantor A, se apaixona pelo cantor A, mas não tem afinidade com o cantor B, as suas músicas, suas poesias, suas letras não lhe agradam. Já o cantor B traz músicas que trazem afinidade ao seu sentimento, à sua moral, à sua conduta, e você então estuda tudo sobre aquele cantor ou aquela cantora, aquele ídolo que você gosta. Assim também são as características de Deus. Nós, quando amamos a Deus e queremos conhecê-lo, então nós buscamos aquilo que nos permite avaliar a sua conduta e, consequentemente, aprovar, aceitando aquilo que envolve o seu caráter. As qualidades é a disposição moral e intelectual da pessoa. As qualidades envolvem o dote, o dom, as virtudes, a espécie e a categoria do ser. As qualidades envolvem a posição e o tipo da pessoa, a condição e a essência da pureza do seu ser. Atributos envolvem as qualidades. Índole, natureza e a maneira de ser. Então, os sete Espíritos são os atributos que compõem o caráter de Deus. Os atributos de Deus, suas qualidades. E isso faz com que cada um de nós compreenda a marca. A marca. Deus tem marca. Ele tem uma marca. E eu me apaixonei por essa marca. Então, caráter é a especialidade. É a expressão da marca de Deus. Olha que coisa tremenda. É a qualidade inerente
que envolve a sua pessoa. Distingue Deus de todos os outros deuses. Eu vou explicar para você. No decorrer dessa pregação, você vai ver que a marca dos sete espíritos de Deus vai distinguir ele de todos os outros deuses da face da terra. Que coisa tremenda. É o conjunto dos traços particulares, o modo de ser e de agir que Deus tem para com toda a humanidade. Olha que coisa tremenda. O caráter envolve a índole de Deus, a sua firmeza e a coerência das suas atitudes. Caráter envolve a natureza, a sensibilidade do seu ser, o seu temperamento. O caráter envolve as qualidades que determinam uma conduta e a concepção da moral de Deus envolve as propriedades e o domínio que ele tem de si mesmo. Então você vai compreender no decorrer da pregação essa realidade tremenda. O programa Traduzindo o Verbo, ele é muito particular, muito, mas muito particular. E eu quero dividir isso com você. Traduzindo o Verbo é interpretando, é explanando e explicando para você, revelando, esclarecendo você e dando a você a oportunidade de andar aplainado com facilidade, na clareza do entendimento, dando você a conhecer o que está oculto, isto é, alumiando o seu entendimento para o conhecimento da glória de Deus na revelação de Jesus Cristo. Paulo falou algo muito interessante para nós, 2 Coríntios capítulo 4, vamos lá. Por que que as pessoas não buscaram ou por que que elas não têm a glória desse conhecimento que eu estou te passando? Por quê? Porque as pessoas, infelizmente, já não têm muito amor pelo Senhor. Não têm dedicação. Hoje, ser cristão é ser vergonhoso demais. Jesus hoje é um ser completamente desmoralizado na face da terra. Humilhado, escarnecido, pisado, desprezado. Não fazem dele caso algum, como Isaías já profetizava isso. Senhor, quem creu na nossa pregação? A quem se manifestou o braço do Senhor? Ninguém faz dele caso algum. Por quê? Porque no aspecto físico, Jesus não expressou nenhuma beleza para que o desejássemos. Mas a beleza de Cristo está exatamente no seu caráter, na sua qualidade, nos sete espíritos que envolvem o seu ser. Uma essência extraordinária e particularmente, quero deixar claro para você, não está à disposição de todos. Por quê? Porque aquilo que o olho não viu e o ouvido não ouviu e não subiu ao coração do homem é o que Deus revelou aos que o amam. E Deus nola revelou pelo seu Espírito. Por quê? Porque o Espírito penetra todas as coisas, ainda as profundezas de Deus. Exatamente para que pudéssemos conhecer o que nos é dado gratuitamente por Deus. Mas Deus dá para quem? Dá para aquele que o ama. Então as pessoas amam o ídolo, fulano de tal, estudam tudo sobre aquele ídolo. Ah, aquela atriz, aquele ator, aquele jogador de futebol, aquele que gosta de handball, basquete, por exemplo... Tem um corredor muito famoso agora nas Olimpíadas aqui no Brasil. Como é o nome dele? Usain Bolt. Todo mundo estuda tudo sobre o homem. Tem o Phelps, o maior nadador da história dos Estados Unidos. Todo mundo estuda tudo sobre ele. Todo mundo estuda tudo sobre o Pelé. Todo mundo estuda tudo sobre o Ayrton Senna, Elvis Presley. E enfim, são criados grandes e grandes ídolos e todo mundo se emprega a estudar, a pesquisar, a analisar a sua conduta, seu caráter, sua postura, seu sofrimento. Enfim, todo mundo estuda tudo sobre todos os ídolos. Mas, infelizmente, quase ninguém estuda nada sobre as qualidades e o caráter de Jesus Cristo e na revelação que envolve sua personalidade, seu caráter e a sua divindade. O tempo passa, o tempo voa.
E quando o Filho do Homem vier, porventura achará fé na terra? E está dizendo, achará conhecimento, achará lembrança, achará adoração, achará devoção de Deus na terra? Quando eu me converti em 1992, só para você ter uma ideia, meu amigo, minha amiga, você que está me ouvindo, havia uma febre tremenda de grandes mistérios. Era pauzinho que queimava no monte, e diziam que Deus estava lá, era dente de ouro, era tanta coisa, unção do riso, tinha tanta coisa, e eu me converti nesse meio. Eu me converti, o cara sopra, o outro cai no chão e fica ali bramindo como cachorro. Eu vi muita gente pulando, eu vi crente aviãozinho, eu vi crente com, só vendo tesoura, vendo, como é que chama, passaporte na mão, chamando anjo. Eu vi de tudo, Ricardo de São Paulo, eu vi de tudo no seio da igreja. Inclusive na minha antiga igreja. Eu vi de tudo. Eu vi toda sorte de profecia. Eu vi tanta revelação, meu amigo. E uma coisa me chamou a atenção. Era um tempo, quando eu me converti em 92, 94, 95, eu deixei o mundo no dia 11 de junho de 1994, quando eu cantei pela última vez como profissional. Eu, no seio da igreja, eu encontrei todo mundo perguntando qual era o nome de Deus. Então todo mundo falava que Deus se chamava Elohim, Deus se chamava El Shaddai, Deus se chamava Adonai, Deus se chamava Jeová, Deus se chamava... Era tanto nome que se dava a Deus, tanto nome, mas tanto nome, que eu quase desisti. Eu não sabia quem era Deus. Então, na época que eu me converti, tinha o anjo do reboliço, por exemplo. Tinha o anjo do reteté, tinha o graveto de fogo nos montes, o varão de branco, Jeová Jirê, Rafá, era Javé, tirar uma rosa do seu jardim, colocar no leito. Eu fui, senhoras e senhores, analisando tudo aquilo e perguntando, mas eu não tinha as respostas que eu buscava. Então, nas minhas leituras em particular, eu busquei do Senhor. Senhor, eu não sei quem o Senhor é. Minha esposa fazia a mesma coisa. E Deus nos deu uma resposta. Deus nos deu uma resposta. E foi algo marcante. Muito marcante. E nós chegamos à resposta. E principalmente sobre o nome de Deus. Vi então que as revelações que envolvem Jesus Cristo e que são reveladas, elas são verdadeiras. Fiquei analisando as profecias que se cumpriam em Jesus Cristo e fiquei analisando que após a ressurreição, o livro do Apocalipse, ele é uma autenticação real, por João, o apóstolo, confirmando as profecias do Velho Testamento, principalmente as de Daniel, confirmando as revelações de Jesus Cristo, Mateus, Marcos, Lucas, João, confirmando as cartas dos apóstolos, que coisa tremenda, e confirmando, sobretudo, os sete Espíritos de Deus, as características que envolvem os sete Espíritos de Deus. Então hoje, para mim é uma alegria tremenda poder te responder sobre essa dúvida tremenda que você tem sobre os sete Espíritos de Deus. E por que as pessoas não chegam a essa dimensão? Porque existe um Deus atravessado no meio do caminho. São revelações que eu também tive logo no começo. Inclusive, havia um jovem na igreja, muito cheio do Espírito Santo. Ele teve uma visão extraordinária. Hoje ele é meu inimigo, mas ele teve uma visão muito interessante, que naquela caminhada por Cristo, o caminho da verdade e vida, que leva ao Pai Jesus Cristo, havia um ser atravessado no meio do caminho. E que todos que tentavam chegar a Cristo não conseguiam ultrapassar.
tinham que descansar debaixo da sombra daquele ser. Inclusive, se ele estiver me ouvindo, ele vai lembrar disso. E muita gente sabe do que eu estou falando. Isso tem mais de 20 anos. Tem mais de 20 anos. Então, quando eu chegava ali, juntamente com ele e outros que estão comigo até hoje, aquela sombra estava lá. Aquele ser, que eu não vou dizer do que se trata, estava lá. E todos estavam descansando debaixo da sombra daquele ser. Então nós voltávamos naquela visão, montados em grandes cavalos, com a espada na mão, eu me dirigia em toda velocidade com aqueles companheiros e nós atravessávamos aquele ser no meio, rasgando ele para o caminho ficar aberto para a nossa passagem. Ora, mais de 20 anos. Quando essa visão ela foi trazida à igreja, meu querido, minha querida, ela foi uma grande resposta, uma grandiosíssima resposta para aquilo que eu acreditava, que era a revelação do Novo Testamento, a revelação do fundamento dos apóstolos, a revelação de Jesus Cristo. Este jovem, ele foi premiado por Deus. Esse jovem pregava de uma maneira impressionante. Impressionante. Mas pregava que era uma coisa extraordinária, movido, preste bem atenção, pelos sete Espíritos de Deus. Que eu vou estar revelando. Mas ele teve um momento em que ele foi enganado. Ele foi enganado. Aqui, ó. 2 Coríntios, capítulo 4. Mas, verso 3. Se ainda o nosso evangelho está encoberto, para os que se perdem está encoberto, nos quais o Deus desse século cegou os entendimentos dos incrédulos, para que não lhes resplandeça a luz do evangelho da glória de Cristo, que é a imagem de Deus. Então existe um ser, existe um Deus atravessado no meio do caminho. E ele vai pegar exatamente os incrédulos e não vai lhes permitir ser revelada a glória do evangelho. Evangelho de Cristo, que é a imagem de Deus. Esse Deus, ele vai tornando as pessoas incrédulas, mesmo que elas creiam e até tenham experimentado os sete Espíritos de Deus. Porque os sete Espíritos de Deus, eles se revelam para as pessoas, mas elas não sabem identificá-los. Sabe por quê? Elas não pesquisam. Um monte de gente até tem os sete Espíritos de Deus, mas não sabe. Talvez vão saber a partir de hoje, que eu vou estar falando aqui. Preste bem atenção. Eu não conheço ninguém que pregou os sete Espíritos de Deus até hoje. Eu não conheço. Mas eu vou estar falando isso para você. Aqui diz claramente no verso 5. Porque não nos pregamos a nós mesmos. Sabe qual é o mal de muita gente? É pregar a si mesmo. Escrever livro, escrever apostila, escrever isso, escrever aquilo. Falando de si, dando falsos testemunhos para enganar pessoas inocentes. Quando na verdade deveríamos falar somente de Jesus. Olha, porque nós não nos pregamos a nós mesmos, mas a Cristo Jesus o Senhor. E nós mesmos somos vossos servos, por amor de Jesus. Então nós estamos a serviço de vocês. É o meu caso agora. Eu estou a seu serviço para tirar a sua dúvida, levar você a entendimento, discernimento. Assim como eu estou a serviço de muita gente. Eu não estou falando de mim, eu estou falando de Jesus. Levando a você a oportunidade de conhecer a essência da revelação desses sete espíritos espetaculares que você quer saber. E com certeza centenas e centenas de pessoas também querem saber, milhares de pessoas querem saber. O mundo talvez queira entender isso. E Deus está me dando essa oportunidade através de você. Aqui diz, porque Deus, que disse que das trevas resplandecesse a luz, é quem resplandeceu em nossos corações, preste bem atenção, para iluminação do conhecimento da glória de Deus na face de Jesus Cristo. Que coisa tremenda. Então, na face de Jesus Cristo, nós podemos ter a glória do conhecimento.
Só que para isso nós precisamos ser iluminados. Precisamos ver resplandecer em nosso coração, no nosso coração, essa glória tremenda. E ela só é possível se essa luz resplandecer. A luz que resplandece é o Evangelho. Mas ele vai resplandecer quando o homem não busca a sua própria glória. Quando o homem prega e buscando a sua própria glória, o Espírito Santo já não faz resplandecer. Então Cristo é apagado. E aí é onde entra os falsos líderes, os falsos profetas, os enganadores. E como as pessoas pouco se interessam de buscar essa glória, vai se passando e no decorrer da história, as pessoas esqueceram quem é os sete Espíritos de Deus. No verso 7, Paulo fala muito interessantemente assim: temos, porém, esse tesouro em vaso de barro, quer dizer, vaso de barro, sem valor algum, né? Para que a excelência do poder seja de Deus e não de nós. Olha que coisa tremenda. A excelência do poder seja de Deus e não de nós. Então nós não podemos nos envaidecer. Começa por aí. Não podemos presumir de nós mesmos, porque nós não temos capacidade. Não podemos dizer que nós somos habilidosos ou que somos envolvidos de dotes pessoais. Nada disso. Aqui mesmo, no livro de 2 Coríntios, capítulo 3, no verso 4, fala assim: e é por Cristo que temos tal confiança em Deus. Não que sejamos capazes, por nós, de pensar alguma coisa como de nós mesmos, mas a nossa capacidade vem de Deus. Então as pessoas poderiam prestar esse culto e essa devoção e transferir essa glória para Deus. Mas não, o homem diz: eu tenho, eu posso, eu sou, eu tenho capacidade, eu. Cristo é anulado. Deus é anulado. E a revelação fica anulada. E fica oculto então a glória desse mistério. Por que fica oculto? Porque o homem toma para si essa glória, ou então ele dá outro, dizendo que foi o padre Vieira, que foi o padre Agostinho, que foi o pastor A, o pastor B, o pastor C, mas nunca Cristo, nunca o Espírito Santo, nunca o próprio Deus. Então, os homens dão honra uns aos outros, mas não dão honras ao verdadeiro, ao soberano, ao excelso, ao sublime, ao que era no passado, no presente e no futuro. Por isso que se perde a glória. Veja, e é por Cristo que temos tal confiança em Deus, não sejamos capazes por nós de pensar alguma coisa como de nós mesmos, ponto e vírgula. Mas a nossa capacidade vem de Deus, o qual nos fez também capazes de ser ministros do Novo Testamento. Não da letra, mas do Espírito, porque a letra mata e o Espírito vivifica. É exatamente a razão porque esse evangelho não é pregado assim da maneira como eu prego. Sabe por quê? Eu não busco fama, glória e prestígio. Eu sou um homem difamado, caluniado, perseguido, injuriado, de tudo quanto é jeito. Sabe por quê? Porque eu defendo a glória do evangelho. Eu defendo a glória desse grande Deus, Jesus Cristo. E por que eu defendo? Porque eu recebi dele o que está escrito aqui. É por Cristo que temos tal confiança em Deus. Não sejamos capazes por nós, vamos lá. 1 João 5,20, vamos lá. Veja, coisa tremenda. Para explicar para você, sete Espíritos de Deus, o quanto eu estou tendo que falar, rapaz. Olha que coisa tremenda. Observe que coisa espetacular. No livro de 1 João, capítulo 5, verso 20, diz: e sabemos que já o Filho de Deus é vindo e nos deu entendimento para conhecermos o que é verdadeiro. E no que é verdadeiro estamos, isto é, em seu Filho Jesus Cristo. Este é o verdadeiro Deus e a vida eterna. Quando o homem anula Jesus, ele anula o Novo Testamento, ele anula Deus, ele anula a vida eterna. Por quê? Porque ele rejeitou o entendimento que vem só de Jesus e vai pegar o entendimento do padre Vieira, o entendimento do padre Agostinho, ele vai pegar o entendimento do pastor A, do pastor B, do pastor C, do pastor D, e não tem o entendimento que vem de Cristo. Essa é a maior desgraça que já aconteceu nesses últimos tempos. É por isso que a humanidade está destruída, derrotada, fracassada,
E está buscando um Deus, mas não quer Jesus. Está buscando um alívio, mas não quer o Espírito Santo. Está buscando um consolador, mas não quer o consolador que vem de Deus. O homem está em total desgraça, mas está vendo Deus sendo desmoralizado, humilhado, escarnecido, pisado. Inclusive, recentemente, nós vimos a maior autoridade religiosa deste mundo, o Papa Francisco, declarar a história do fracasso de Deus. Sabe por quê? Um outro Deus está sendo preparado para ser colocado no lugar de Jesus. E está sendo negada essa realidade. E eu conheço, outro dia, eu recebi uma informação muito interessante, presta bem atenção, eu já tenho pregado e vou continuar pregando esse assunto, um senador da República do Brasil, ele entrou numa churrascaria de uma amiga nossa e disse assim para ela, se apresentou, levado por um amigo dela, inclusive, uma pessoa muito famosa até, ele falou, me arranja papel e caneta, me arranja papel e caneta, que eu vou te mostrar como é que você chega no céu. E essa amiga minha falou assim, ué, mas eu já sei como é que chega no céu. Aí o senador falou assim, não, que isso, de jeito nenhum. Você não sabe. Eu vou mostrar para você como é que você chega no céu. Quem vai te levar para o céu? E ela perguntou, e quem é que vai me levar para o céu? O sujeito falou, Lúcifer vai te levar para o céu. Ela falou, eu renuncio ele. Eu renuncio ele porque eu já tenho Jesus que me levará para a glória celestial. O cara falou, não, você está enganada. Quem vai te levar para o céu é Lúcifer. E eu vou te provar isso. Pega a Bíblia aí, eu vou te mostrar. E o cara afrontou ela. E ela teve que declarar, não, eu já tenho entendimento, discernimento, eu não preciso da sua revelação. E o cara disse, nós estamos abrindo uma igreja para Lúcifer em São Paulo. Meu amigo. E vai conseguir muitos adeptos, vai. Sabe por que ele vai conseguir adeptos? Porque Jesus não vale mais nada. Há 20 anos atrás eu dizia, daqui a 20 anos, que é hoje, a igreja de Jesus não existirá na terra. E eu vou lhe deixar claro. Pela minha pregação, você já deve ter tido discernimento. Existem muitas igrejas, mas não com esse evangelho. Por essa razão, você não sabe os sete espíritos de Deus. Então nós vamos entrar nessa sequência agora. Eu vou levar você a esse entendimento. Se o Filho de Deus não tivesse vindo, você não teria entendimento para conhecer o que é verdadeiro. E também não estaria no que é verdadeiro. Isto é, em Jesus Cristo. E você não teria o verdadeiro Deus e nem a vida eterna. Sabe, meu amigo? Agora vamos ver os sete espíritos de Deus. Fique atento. Eu volto já.